Do tempo, da escuridão e da luz, da escassez e o excesso, pisar fundo e parar, pra que talvez se possa enxergar o que de fora pra dentro não se pode ver. A chave do universo.
Boa noite, gente! E aí, meu querido amigo Pedro Araújo. Cara, prazer enorme estar aqui falando para você e para todos os seus fãs. Te considero como um irmão meu já há quase 2 anos aí, quando eu te conheci. Você é um cara iluminado, meu irmão. Que Deus te acompanhe, que te dê aí sorte pra caramba, porque talento não te falta, né? E nem força de vontade. Você é um cara talentoso demais, é uma honra estar do seu lado. Espero que essa primeira parceria nossa seja apenas a primeira de várias. Te desejo muito sucesso, muita luz para você, para toda a sua família. Você é um cara especialíssimo. E vamos que vamos, que o sol não pode parar. Aquele abraço. Então, essa música se chama Qual a Sua Profundidade? Na verdade, ela faz uma pergunta para que possa nos dar a oportunidade de refletir. Ela é mais uma das canções que foram colocadas como poesia no livro O Vento da Sintonia. E que eu gosto demais dessa música. Julgamos alguém, não acreditamos em nós mesmos. Temos sonhos perdidos e realizações distorcidas da vida. Temos muito do excesso e pouco do néctar vital. E molestados pela ignorância, não encontramos a nós mesmos. E depositamos nos outros o fardo de nossos próprios defeitos. Tchurara, tchurarara. Tchurara, tchurarara. É a estupidez revelada. Nudez maquiada pela vestimenta do hipócrita que tenta provar aos outros o que lhe falta. O que lhe falta. Sua profundidade é rasa. Todavia, seu sofrimento é profundo. De pouca bagagem e muitas palavras, não tem nada a dizer. Nada a dizer. E sofre por falta de si mesmo. Revelada é a nudez maquiada pela vestimenta do hipócrita que tenta provar aos outros o que lhe falta. O que lhe falta. Tchurara, tchurarara. Tchurara.
Eu sou o Gazú, estou aqui para falar um pouco da minha história com o Pedro. O Pedro Araújo, que é um grande músico, um grande compositor, e eu tive a felicidade de gravar uma música junto com ele e também um clipe muito legal que ele fez em homenagem à sua esposa Suzy. E uma experiência muito bacana de ir para Criciúma, ficar com a banda dele, toda a galera que produziu o clipe e também a música. Uma história muito bacana que marcou, uma música muito legal, que participou do Prêmio da Música Catarinense e teve uma expressão muito legal. Então fica aqui o meu abraço para o Pedrão, para toda a família, para a Suzy, para todos os músicos e desejo para ele toda a sorte do mundo, todo o sucesso do mundo. Falou, Pedro. Abraço, irmão. Eu queria que todo mundo sentisse essa música, como ela me emociona. Eu queria dividir essa emoção com vocês. Essa se chama Anjos do Destino. Vem me iluminar, me disfarça o dom pra me provocar e carrega-me em seus braços. Tem um anjo que eu amo, sempre vem me iluminar. Desfaça o dom pra me provocar e carrega-me em seus braços. Quero amor lá do céu só pra mim, é tão bom. Vem provar do meu pecado. Eu me apaixonei por um anjo do céu que quebrou as asas e roubou minha alma. O meu coração vai entrar no céu por amar o anjo que perdeu a sua vida por nós. Pra mim é tão bom me provar do meu pecado. Eu me apaixonei por um anjo do céu que quebrou as asas e roubou minha alma. E o meu coração vai entrar no céu por amar um anjo que perdeu a sua vida. Eu me apaixonei por um anjo do céu que quebrou as asas e roubou minha alma. O meu coração vai entrar no céu por amar um anjo que perdeu a sua vida por nós. Anjo, anjo,
música sempre esteve envolvida na minha vida, mas falar sobre a música é falar de mim, né? Falar da minha pessoa. Eu não seria o que eu sou sem a música. Né? Eu acredito que se você quer ser feliz, se você quer viver, você tem que colocar para fora aquilo que você tem no coração. Desde a primeira vez que eu ouvi o trabalho do Pedro, me impressionou bastante o timbre de voz dele. Acho muito atual, muito moderno. E ao mesmo tempo tem o quê de rock and roll, né, que é uma expressão, né, que vem do drive da garganta e tal. Curto bastante, tenho um CD dele no meu carro, uso pra caramba. No prêmio da música do ano passado, ele esteve lá em destaque, né, com o videoclipe e também como melhor cantor. A nossa expectativa é que esse ano ele também esteja com esse próximo videoclipe, como cantor, como artista revelação e vários outros, né? E a participação no cenário, né, investir na música autoral e investir na autoralidade de um povo, né, da pessoa querer realmente produzir seu conteúdo, isso é o valor, né, que a gente pode construir para quem trabalha com música, para quem trabalha com cultura, né? Pedro, você é um cara. Gosto pra caramba do seu som, teu CD tá no meu carro, gosto da tua atitude musical e do empreendedorismo, né, que tu como tu lida com a tua imagem, né, de sempre buscar fazer mais e tal. Nós somos assim também e eu acho legal quem tem uma pegada dessa forma. Um dia desses faz o sol nascer. Acreditar que o paraíso está em você. Aquela folga me fez mais quieto. A tua boca não me saciou. E o meu trabalho hoje é mais o que ficou. Tarde demais pra entender. Foi você quem disse: não leve a mal, meu amor. Foi você quem falou: tire o ciúme pra entender esse seu reinado de prazer. A tua boca não me saciou. Afego o passo que tinha. Um dia desses faz o sol nascer. Acreditar que o paraíso está em você. Aquela folga me fez mais quieto. A tua boca não me saciou. E o meu trabalho hoje é mais o que ficou. Tarde demais pra entender. Foi você quem disse: não leve a mal, meu amor. Foi você quem falou: tire o ciúme pra entender esse seu reinado de prazer. A tua boca não me saciou. Nessa conotação das músicas, desse trabalho que a gente começou a juntar o material, acabou surgindo a ideia
de pegar algumas poesias que eu tinha e outras que eram canções também e fazer um livro. Esse livro já tem título, se chama O Vento da Sintonia, e eu achei interessante pegar algumas daquelas canções que estavam no livro, que eram poesias também, e colocar no show, e montar esse show, esse pocket show aqui. Uma pessoa incrível, maravilhosa e que eu não viveria sem. O que tu achou da música autoral dele? O que, que tu acha da música dele? É maravilhoso. Maravilhoso. É lindo. Ele parece que ele canta com o coração. Continue sendo essa pessoa maravilhosa. Eu te amo de verdade. E é isso aí, cara. Continua assim. Yo, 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 yo. Maria do Responso me pediu para não se apegar. Quanto mais eu fico esperto, mais acerto e posso caminhar. O que é que tem, Dona Maria? O rosário na palma da mão. Quem é fraco fica forte com decisão. Se traz amor no coração. Yo, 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 yo. Tudo e qualquer medida será cobrado nesta vida. Quanto vale seu amor? Não arraste uma dor. Tem em seu corpo uma luz que você precisa procurar. Todo homem que tem fome de honra e paixão traz amor no coração. Traz amor no coração. Traz amor no coração. Traz amor no coração. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Dona Maria do Responso me pediu para não se apegar. Quanto mais eu fico esperto, mais acerto e posso caminhar. O que é que tem, Dona Maria? No rosário na palma da mão. Quem é fraco fica forte com decisão. E traz amor no coração. Viva Santa Catarina, né? As músicas dele, eu admiro muito o trabalho dele, as músicas que ele compõe. O Pedro tem mais de 300 composições, todas maravilhosas, e é um cara muito talentoso, e eu tenho um orgulho muito grande de fazer parte desse trabalho. É, sinto muito que eu tenho isso, assim, porque, né, toque de show, acho que o Pedro está sendo pioneiro aqui na região, né, com esse toque de show. Estou super feliz de participar, e... acho que vai. Gostou de ter puxado hoje? Sim, sim, sim. Eu louco pra ver, ficar pronto já. Qual é o recado pro fã clube aí do Pedro? É, vem novidade boa por aí. Surpresa, surpresa. Essa se chama Eu Não Preciso de Você. Dizer o que sinto, sem ter o bastante, sem ter o bastante.
Mas eu vou prometer do princípio, você como antes, você como antes. Aquela casa de madeira não é como era, nem é como antes. Mas eu vou prometer do princípio, sem ter o bastante, sem ter o bastante. Eu não preciso de você. Eu não preciso de você. Yeah. Casa de madeira não é como era, nem é como antes. Mas eu vou prometer do princípio, sem ter o bastante, sem ter o bastante. Eu não preciso de você. Eu não preciso de você. Não preciso. Eu não preciso de você. Eu não preciso de você. Obrigado! E o Pedro Araújo, ele vem com um som, com uma pegada que é quente, entendeu? É um som que decola, pega velocidade, é um som que desacelera, cai na tranquilidade. Fala da importância da mulher na vida do cara, a energia que a mulher põe no cara, né? Como é fundamental pro cara se sentir vivo, uma mulher. Então eu acho que a música conseguiu passar esse hormônio, né? Eu acho que o Pedro vem com uma proposta de entregar uma coisa pronta, né? Então eu acho que uma aproximação, uma parceria de qualquer um que for vai saber que não está chegando no lugar onde a pessoa, será que eu vou fazer? Não, ela já está fazendo. Mas o Pedro realmente tá nesse caminho aí, criou essa condição, né, bicho? É um cara que assim, a Santa Catarina precisa disso, sabe? Então, acaba sendo um presente para Santa Catarina, uma música trabalhada. E não é tu trabalhar fazer uma música, é tu dar o tratamento, dar o suporte de vídeo, das redes sociais, da gravação, dos músicos, do envolvimento, do ensaio, a pré-produção, tudo que está em volta de um resultado que as pessoas só curtem o final, né? Na verdade. Então, a música Minha Menina, tudo a ver, né, cara? Com Santa Catarina, belas mulheres, noites belas, litoral fantástico, né, brother? Então, pô, temos ali, ó, o sul do estado com aquele nosso lugar italiano, nós temos o nosso Vale do Itajaí com o pessoal alemão, tem uma nativada da beirada da praia, é um estado muito bonito, com gente muito feliz, e essa música mostra um pouco isso, né? Aliás, essa música, ela só revela isso, né? A próxima música é uma música muito linda, muito divertida, é mais um dos poemas que virou canção, ou canção que virou poema, e vice-versa, vai estar no livro Vento da Sintonia. E ela fala sobre felicidade. E felicidade, eu acredito que parte de cada um. E nós somos capazes de ser felizes sozinhos. Valeu? Curte só. Criador da felicidade, e eu vou te buscar na eternidade. Eu tenho esperança. Eu sou a essência de sentimentos, e eu vou resgatar os meus pensamentos. Eu tenho esperanças. Eu quero alcançar. Eu carrego
perigo por onde passar. Não preciso de muita coisa pra me alegrar. Se o coração é honesto e sincero, por que você vai fazer do meu coração em pedaços pra você merecer? Sou criador da felicidade e vou te buscar na eternidade. Tenho esperança. Eu sou a essência de sentimentos e vou te buscar nos meus pensamentos. Tenho esperança. Eu quero alcançar, yeah. Eu carrego tudo comigo por onde passar. Não preciso de muita coisa pra me alegrar. Se o coração é honesto, sincero, por que você vai fazer do meu coração em pedaços pra você merecer? Mas a gente está aqui também porque a gente acredita no que o Pedro produz. Pedro é um artista de talento, Pedro é um artista que tem foco e tem fé. O Pedro é um cara que vai para frente e a música autoral deles vocês vão ouvir falar muito ainda. Parabéns para quem está aí com o DVD na mão, para quem está com o CD e para quem está escutando. É nóis, tamo junto, Pedrão. Pedro, um abraço, tamo junto. Pedro é um cara muito talentoso, uma pessoa formidável, um ser humano com uma capacidade, uma bondade muito grandes. E é um cara com talento assim, impressionante. Tá satisfeito estar na banda então? Muito, com certeza. É um orgulho, como eu já falei, fazer parte desse projeto, desse trabalho. E o Pedrão sem palavras, né? Realmente um batalhador, fazendo suas músicas, escrevendo seu livro, é um exemplo para todos nós. Pedrão! Tipo, não sendo esse cara aí, simples, batalhador, e metendo ficha, e tu sabe que os amigos sempre vão estar ao seu lado, e eu sou um deles. Essa canção se chama Lenhador de Palavras. Porque um homem precisa aprender a lidar com as palavras e com as pessoas, e esse realmente é um grande desafio. Bora lá. Que o mundo nos toque pra dentro de nós. E no caminho há cobras com pessoas no mesmo lugar. Vamos viver. O bem é o combustível contra o mal. E pra sonhar temos que nos guardar do predador. Sou lenhador e parto palavras ao meio. Vou
tive um sonho de compreender as pessoas pelo amor, mas é impossível. É como carregar o espinho com as mãos. Preciso viver e reencontrar as respostas que faltam. Eu vou buscar a falta que me parte pra pensar. Sou lenhador e bato palavras ao meio. Roubar o meu amor da casa do predador e cuidar do meu amor que bate as palavras ao meio. Essa música significa muito para mim e ela se chama As Vidas Que Passei. Eu ainda estou aprendendo sobre ela, como tudo na vida, e eu queria dividir com vocês. Simbora! Que perdi, as honras que encontrei, nas vidas que passei, de muito me serviu. A escada do destino, a esfera da escuridão, e o tijolo da construção se cansou de suportar. A vida pregou a peça, tudo que imaginei passar. Ter que sorrir enquanto a música toca sem parar. Ter que mentir só pra suportar. Por mais que você tente sufocar, estarei de volta, retomando meu lugar. O fogo das palavras queima o meu coração. Mas enquanto a passar dos meus pulmões, estarei cantando, destruindo as maldições. Por mais que você tente sufocar, estarei de volta, retomando meu lugar. O fogo das palavras queima o meu coração. Mas enquanto a passar nos meus pulmões, estarei cantando, destruindo as maldições.
obrigado! Bom, eu e o Pedro, a gente tem uma amizade de quase 20 anos. E nesse tempo todo eu sempre acompanhei as aventuras musicais dele, né? Sempre estive muito perto. A gente é muito amigo mesmo, mesmo, mesmo. E eu acho que eu fui nessa empreitada, nessa ideia da carreira solo, eu fui um dos primeiros, ou o primeiro incentivador dele com isso. Sempre falei, olha, vamos fazer e tal. Postei mesmo, porque eu acho que ele merece. Eu sempre disse, e vou continuar dizendo, o Pedro, ele é um artista pronto. Santa Catarina já conhece a arte dele, e o Brasil precisa conhecer. O restante do Brasil precisa conhecer o artista que é Pedro Araújo. Boa sorte, Pedrão. Um abraço. Metade das músicas que nós tocamos aqui hoje, elas são poesias, estão dentro do livro. O livro é um presente para o Santos. É, o livro foi um plus que nem eu esperava. Foi um presente de Deus na minha vida. Então, gente, essa música se chama O Suzy. E, honrosamente, nós ficamos na final do Prêmio da Música Catarinense em 2014. Como um dos 5 melhores videoclipes do estado. É, me honra demais essa música. Ela é a música de trabalho do primeiro disco, que se chama Relógio de Areia. Bora pra vocês, O Suzy, então. O que posso fazer? O Suzy, eu queria amar você. Por quantas vezes eu pude cantar por nós? Por quantas vezes você se cansou? Mas se um dia eu puder provar do amor, a minha vida inteira você marcou. Oh, oh. Oh, Suzy, eu queria provar. Oh, Suzy, que você foi mais que o ar. Naquelas noites onde éramos dois, e deixávamos tudo pra depois, e nos momentos onde posso até te dizer que por você eu pude sobreviver. Yeah, yeah, yeah. Oh, Suzy. Oh, Suzy, eu queria amar você. Galera que acompanha nosso trabalho, queria mandar um abraço a todo mundo, agradecer por esses 2 anos de projeto e dizer que a gente está aí batalhando para seguir em frente, para levar a música de Santa Catarina, de Criciúma e região, para todo o estado e para todo o país. Veja! Não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Tente outra vez. Tente. Levante sua mão sedenta e recomece a andar. Cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira.
ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Olá! Tente outra vez. Uou! Uhul! Obrigado! De alegrias, de verdade e mentiras, do bem e do mal, do exílio à pátria, do ganho e da perda do tempo, da escuridão e da luz.